שלום הטודוס אסטאמוס עם פרשת ויצא. נוסה פרשה טפלנדוס עוברי יעקב כזו כמו רחל אל לאה, הטביוס פיליוס אוסטריבוס. היא הפרימירה מולייר כמסוע דרלויז ערה לאה. לאה כמסוע תר ראובן, דפוס שמעון, לוי, יהודה. יהודה פוינומיאדו עשי פורקרזה כי לאף הלא נסה וייסבו אגרדסר השם פוריסו שמה יהודה אלא אגרדסר הוא השם. היינו פינל לפסוק ותעמוד מלדת ותעמוד מלדת כרדיזר דפויס קיקה דהנו תביא פיליו צ'יניה ומפאוזה תביא מאיס פיליו דפויס Por enquanto, depois ela vai ter mais. Mas tinha uma pausa. E os sábios tentam explicar por que agora tinha uma pausa. Especialmente quando ela está agradecendo. Precisava ter mais filhos. Por que teve uma pausa? Qual é a ideia que o Pastor conta isso para a gente? Então, tem uma explicação que fala assim: que de acordo com o Rashi, Rashi fala. Que ele falou rapaz, nessa vez vou agradecer a Hashem, porque nessa vez, porque ele entendeu já que tem quatro mulheres, Jacob tem quatro mulheres, de cada mulher vai ter três filhos. Já que ela já teve três filhos, agora ela tem o quarto filho e uma mais de todos. Então nessa vez preciso agradecer a Shem. Aqui tem uma coisa um pouco errada que ele fez. Como se fosse, ele ensinou para todo mundo que é o momento de agradecer a Hashem é somente quando a gente recebe uma coisa que a gente acha que é, é bônus, ou é mais de qualquer coisa que a gente precisava receber. Por isso a Shem deu essa mensagem para ela com essa pausa para falar, para ensinar a gente. Precisa agradecer para cada coisa e coisa que a gente está recebendo. Não existe uma coisa que a Hashem está devendo para nós. Qualquer coisa que ele dá para a gente, a gente precisa agradecer a Hashem. Então, por isso que tinha essa pausa para dar essa mensagem. Isso é a primeira explicação. A segunda explicação. De acordo com o Sforno, um dos comentaristas na Torá. Ele fala que leá quando ela agradeceu. Tem vezes quando uma pessoa agradece, ele é muito agradecido, e tem uma tendência de falar, Hashem, estou agradecido, muito obrigado. Como se fosse não preciso mais. E quando tem isso, é como se fosse cortar a ligação com o Bore sempre, Hashem sempre ele quer que a gente vai manter. A ligação, através dos nossos pedidos, através de tudo o que a gente falta. Descrito que a cobra de forma amaldiçoada que, que a terra vai ser a comida dela. Qual é o castigo disso? Para ela não precisa mais pedir. Então, ela foi totalmente tendo uma coisa de desligamento total com a Hashem. Então, mesmo quando a Hashem dá coisas boas para nós, a gente precisa... Continuar pedindo. E aqui, Leá, ela parou de pedir. Sim? Porque agora ela agradeceu como se fosse que tá bom para ela. Então aí, Vatamon Miledet. Por isso que parou, tinha agora uma pausa. Isso é a segunda explicação. Terceira explicação, Vatamon Miledet. Por que não continuou a ter um atrás do outro como os primeiros filhos? Porque agora. Leá vai ter o filho Isachar. Isachar vem da palavra recompensa. Verdade, Leá teve esse filho quando ela fez um esforço. Quando o filho dela Ruben, trouxe as flores e Rachel pediu essas flores, Leá foi atrás e não deixou. Não queria dar essas flores assim facilmente. Ela fez de tudo, porque em troca, ela vai ficar com Yaacov. E dessa noite que ela ficou com Yaacov, nasceu Issachar. Issachar é o símbolo da Torá. Issachar, como se fala, Issachar esvulun. Issachar é quem estuda a Torá. Então, por isso, que Leá precisa, não poderia ser naturalmente, precisa ser com esforço. Vi uma vez que conta que perguntaram a Afraim Kanievski por que para arrecadar dinheiro para a política, para árvores, para qualquer coisa é bem fácil, mas arrecadar dinheiro para o estudo da Torá, para pessoas estudarem em Torá, é difícil. Por que é assim? Ele falou ao Kanievski o que vocês acham? O rico lá. Ele está trabalhando, ele está aproveitando da vida. Ele quer agora doar para alguém que estuda a Torá. Para ter uma parceria com ele. Esse jovem que se dedica para o estudo da Torá, muitas vezes é difícil o sustento com isso. Mas ele se dedica, ele se entrega para isso. É muito difícil. A Torá é muito valiosa. Você acha que esse rico vai ser tão fácil que ele vai? Agora dar dinheiro vai ter uma parceria? Fala o Rafkanievski Hashem. Dá ele como se fosse deixa. Esse rico dá esse dinheiro para ter essa parceria somente para alguém, para um rico, que lhe merece isso. Que uma pessoa elevada, uma pessoa justa, que merece ter uma parceria de estudo da Torá que vem através de esforço. Então a Torá está chegando através de esforço. Não está chegando tão fácil. Onde a gente está vendo isso? Que a primeira vez, quando Hashem falou com Noam Israel, deu os 10 mandamentos. Moshe Raben foi lá trazer as tábuas. E quando ele chegou com as tábuas, vendo o que o povo de Israel fez a Vodazá, ele quebrou as tábuas. Por quê? Porque, verdade, Moisés entendeu uma coisa muito, que é muito forte. Como o povo, depois que Hashem falou com eles, nunca aconteceu na história. Como eles pode fazer uma coisa dessa um bezerro de ouro? Como pode ser? A resposta é que tudo chegou facilmente. A achei falou com eles e eles não se esforçaram. E as primeiras tábuas precisavam ser a mesma coisa: que o povo ia estudar a Torá, não ia esquecer, ia ser tudo fácil. Vem Moisés falar essas tábuas, o povo disse não pode receber. Vão ser quebrados. Por quê? Porque essas tábuas são símbolo de estudo da Torá facilmente sem. Sem nenhum esforço. Quando está indo tudo fácil, pode perder fácil. Por isso precisa das segundas tábuas. Que vão ser feitas o um material. Que Moshe Rabenu que fez o um material. E Hashem que escreveu. Essas tábuas, essa Torá vai ser. Uma pessoa vai precisar se esforçar para poder entender. Para poder não esquecer, precisa repetir. A Torá, para poder estar gravada dentro de nós, precisa de esforço. Por isso, que para ter esse filho, que é o símbolo da Torá, não poderia ser naturalmente como os outros filhos. Precisava mesmo ler, ir lá e lutar para ter esse filho. Isso é a terceira explicação. A quarta explicação, Vatamod Miledet, aqui. O que quer dizer aqui o estar Vatamod Miledet. Que a gente entende que parece como se fosse castigo, mas agora ela acabou de, de agradecer porque ela foi castigada, que agora teve uma pausa. A resposta é que não é castigo. Vatamod é parar, mas tá ta também, em hebraico, quando você quer falar que alguém, ele deu uma olhada, ele, ele pegou um texto, uma situação, ele analisou. Ele analisou. E aí, nesse momento, se chama o Amada Ladaval. O que quer dizer isso? Aqui o pastor quer ensinar para a gente que, quando chegou o momento que eh, Leá ela conseguiu analisar, conseguiu sentir de verdade que, que ela recebeu os filhos dela, quando o momento que ela agradeceu momento que ele está agradecendo a Hashem, por que a gente está agradecendo? Não é para Hashem, quando a gente fala Mudim a gente está agradecendo a Hashem. Não é para ele que ele precisa desse agradecimento, é para nós. Alguém que está agradecendo, ele coloca todo o bem que Hashem deu para ele, ele traz isso para a consciência dele é isso que vai trazer alegria para ele. Uma pessoa pode ter tudo, tudo na vida. Mas ele entende que é normal o que ele tem e não vai ser feliz. Vai sempre reclamar. O momento que uma pessoa é feliz é o momento que ele coloca que na consciência dele tem todas as coisas boas que ele recebeu. Então precisa todo elevar é isso para a consciência. Como ele faz isso? Agradecer para cada coisa e coisa que a Kadosh um, dar para ele. Vatamod Miledet, através do agradecimento, ela começou a apreciar que quer dizer ter filhos. Isso, amod Miledet. Então, isso que a gente está entendendo: quanto é importante de agradecer. é agradecer para cada coisa, é coisa que a Hashem dá para a gente. Quanto é, a gente valoriza o estudo da Torá. E quanto, mesmo que a gente está agradecendo, a gente precisa sempre continuando a pedir. פרמנטר על יגעסהו, קוראים להשם, שבת שלום.